falando Isaías 14, tá? Beleza? Beleza? Faz ele aqui. Embola. Ó, bonito. Aqui. Certo? Secas. Folhas secas, tá? Gravetos bem fininhos. Beleza? Seguinte. Aí o seguinte. Presta atenção aqui, ó. Quem estiver atrás, olha aí pra frente, tá? Pergunta de prova. O ninho fica embaixo. Não meu inimigo. O vento tem que ser meu amigo. Eu estou sentindo que o vento está vindo cá. Ou eu estou errado? Tá? Tô bem? Vem aqui negócio. Olha a ciência. Tem que usar a ciência para isso, né? Então vamos lá. Pegamos, separamos, gravetos finos. Começa a montar a minha pirâmide. Olha que coisa linda. Ó, aqui, aqui e aqui. Ó. Deixo a abertura onde o vento está aqui. Certo? Ó, só segurando com a minha mão, ó. Ele vai ficar em pé. Ó, já está ficando. Aqui. Aí. E vou alimentando. Vamos lá. Estão vendo? Olha que maravilha. E deixei aqui, ó, o ninho aqui, ó. O vento. Vem aqui. Com um fósforo, certo? Ou o material que eu vou utilizar, ou o ninho já pegar no fogo depois da fricção, o vento vai me ajudar assoprando.